usar assim, troca um pouco.
Janeiro. É, Simone Raios, underline 79 Goods. Simone Raios, underline 79 Goods. As palmas. Obrigado. O Brasil se encontra aqui agora e o mundo.
vai baixando, tá contagioso. Os carros são do mesmo padrão. Thank you.
see you. Olá, Rafael, felicidade. Tudo de bom. Thank you.
Thank you.
Opa, desculpa. Yeah.
Thank you.
novo, cara.